Quando o fim de ano, Stichting Fundação luta para deporte e para o rato quieto, e repassar quanto logre ano aqui, dando que nos sustém apoio de revendedora e partnera e abo, como pueblo comprador de sorteio de loto e catuche. Em janeiro de 2017, abri ano firmando acordo novo com o partner canadês, esta Canadian Banknote, para garantizar mais fundos para deporte. Loto sostiene evento Premio Excelencia de Deporte para promover más calidad, competencia y superioridad en tu ramo de deporte. Junto con el gobierno y Arubanza Football Bond, Loto de Aruba a patrocinar evento histórico de Bon Bení en la partner de CONCACAF, organizar su congreso anual en Ribanos Isla, para contar con presencia de presidente de FIFA, presidente de CONCACAF, presidente de CONMEBOL e entrar no mundo de futebol do continente aqui. Organizar um seminário de deporte, criando uma plataforma como servir e base para promover mais cooperação e sustentar outro. Apaga para a renovação no Estadio Franz Figueroa na Norte, na Sport Hall Bético Cruz na Santa Cruz e vários outros centros e edifícios deportivos mais. Loto sostiene y ama Bon Bení en jugador de béisbol, que regresa a nos isla con trofeo después de participar en campeonato internacional. Loto de Aruba a honra taekwondista que logra premio internacional, también pone luz sobre nuestra África internacional. Loto de Aruba te sostiene Deng Sport también, club de dam que celebra 25 años de existencia. Loto patrocina evento Balón de Oro, com enfocar em minha jogadora e entrenadora de e-campeonato. A inaugurar Centro de Recreação Funari, situado na Savaneta, para promover movimento para de nós grandes. Loto de Aruba estava co-firmante de Good Governance Code for Sports, para promover mais profissionalismo dentro do deporte. Loto de Arubanza Football Bond a ser a cabeça para financiar um buque com a história de futebol de Aruba. Atleta na que sobressalir internacionalmente te conta sempre com o apreço e sustento de Loto, maneira de trio aqui de taekwondo e judo. Loto patrocina viagem internacional e uniforme para beisebolista na ABA. Arriba campeão de futebol Divisão de Honor Boneiro, para junta contra campeona de Boneiro e Corsol, está probando para reanudar a Copa ABC. Loto anuncia o projeto milionário de renovação de piscina olímpica na Savaneta. Loto de Aruba, reconociendo o esforço e sustento incondicional de sua revendedora para o êxito de Ayanaki, a visitaram com um regalo especial. Como muestra de aprecio para crecimiento de nuestra lotería nacional. Loto de Aruba, más bo compra, más chance bo tin para cambiar bo vida y para abo ayuda a cambiar vida de e deportista. Danke. Nos da cuenta cubo de 218 trofeos. Copi suerte. Profundo de nuestro corazón.